carnaval chega e as ruas do Jurunas ficam lotadas de foliões. Os blocos passam pelas ruas do bairro todos os finais de semana de janeiro. E agora, com o Portal da Amazônia, a turma tem lugar para se divertir. Mas nem sempre foi assim. O bairro do Jurunas é um dos bairros mais populosos da capital paraense. São cerca de 64,5 mil pessoas, ou 4,6% da população da capital paraense. Por aqui, as pessoas são animadas e gostam de diversão. Mas a pergunta é, o bairro tem opções? Tem área de lazer aqui. A área de lazer aqui é mais próxima ali no portal, né, que abriu agora. Praça da Monte Alegre, que é mais perto que nós temos, tá ruim, né? Agora a orla é um pouco longe. Mas se tivesse uma praça, alguma coisa melhor por aqui, com certeza a população ficaria aqui. Que não tem. Tem uma praça aqui na Monte Alegre, mas está abandonada. Tem mato, mas não tem nada lá. O único lazer que a gente tem é ali no portal, que é mais longe daqui. Andando pelo bairro do Jurunas, encontramos esta quadra, conhecida como a quadra Projetão. E como vocês podem ver, ela está completamente abandonada. Tem muito bandido aí, também está em mau estado. Está abandonada essa praça aí? Tá. A praça está abandonada, não tem mais nada, está tudo frio. É. Num passeio pelo bairro, procuramos as praças. Encontramos a Praça Amazonas, além das áreas de lazer que ficam distantes da população, como o Portal da Amazônia, localizado no limite entre os bairros do Jurunas e Cidade Velha. Com poucas opções, os moradores acabam saindo do bairro e procurando áreas de lazer em Batista Campos e Cidade Velha. Meu amigo, na verdade é que eu realmente não faço lazer nenhum aqui. Quando eu quero ter algum lazer, é pra fora. É, não tem. Como você tá realmente já falando, não tem. Tem que levar nossa família longe, como ali a minha orla. Quanto mais longe para eles é melhor, acho, porque se eles quisessem fazer uma coisa boa aqui no Jurunas, eles botavam uma área de lazer para as crianças.